O muro que vem causando o embate entre os moradores de Vilas do Atlântico e do Miragem é este aqui. O Ministério Público emitiu uma recomendação para que houvesse a liberação do acesso da rua C do loteamento Miragem que se estende até a rua Praia de Guadalupe no loteamento de Vilas do Atlântico. A Associação dos Moradores de Vilas do Atlântico, a AMOVA, defende a permanência do muro, alegando que a derrubada dele causaria um aumento na violência e uma piora na mobilidade. O muro ele faz parte do loteamento. Ele foi construído da época do loteamento, da construção do loteamento Vilas do Atlântico. Ele é anterior, assim como o loteamento Vilas do Atlântico é anterior ao loteamento Mirage. Né? Então, todo mundo que comprou lote em vilas e todo mundo que comprou lote em Mirage já sabia que existia essas contenções. Inclusive, a contenção não é somente nessa rua, ela é uma contenção contínua, porque atrás dessa área, como vocês vão poder ver, existe uma área pública verde de preservação ambiental, segundo, inclusive, o termo de acordo e compromisso do Mirage. Né? Essa área, infelizmente, foi invadida por particulares que realizaram a construção de uma via, né? uma rua clandestina. Totalmente clandestina, porque não existe registro na Prefeitura de construção desta rua que existe aqui atrás pelo Poder Público. Também não há registro de que houve mudança de finalidade dessa área para a construção dessa via. E também não há previsão, nem no taque de Vilas, nem no TAC de Miragem, de existência dessa rua. Se há problema de mobilidade, existem outras alternativas que podem ser oferecidas ao loteamento-piragem para escoar o trânsito que vem da Estrada do Coco, que está prejudicando a eles. O laudo da polícia, que inclusive nós estamos colocando no processo, em que não há como manter a segurança das pessoas no loteamento Vilas do Atlântico nem no Miragem se houver a abertura desse muro. Já a Associação dos Moradores do Miragem, a AMON, defende que o muro deve ser derrubado para desafogar o trânsito no local. Não se sabe em que época esse muro foi construído e, e não se tem notícia de autorização do poder público para que esse muro fosse erguido. Isso é o que consta de um inquérito civil que foi instaurado junto ao Ministério Público daqui de Lauro de Freitas, a pedido da Associação de Moradores do Mirage Amon, no ano de 2014. Então, a, a, os, os problemas que esse muro causa. Tanto para a comunidade de Vila do Atlântico quanto para a comunidade do Loteamento Miragem são muito grandes, porque ele impede a acessibilidade e o direito de ir e vir das pessoas que é garantido pela Constituição Federal. E por que a associação defende que o muro deve ser realmente derrubado? Exatamente por conta disso que eu acabei de lhe falar, por conta da acessibilidade, por conta da mobilidade urbana. Porque os veículos que saem de vilas do Atlântico e de outras localidades, eles precisam fazer esse retorno que está aqui atrás de mim para voltar pelo mesmo lugar. Isso não é razoável, isso não é lógico. Mais atrás existe o um muro na rua Praia de Guadalupe, que é um muro que ele impede o acesso aos loteamentos Miragem e Vilas do Atlântico. Se os veículos que vêm de Vilas do Atlântico, ao invés de fazer essa rotatória aqui, causando todo esse transtorno, pudessem seguir adiante e voltar à direita pela rua Praia de Guadalupe, você voltaria para dentro de Vilas do Atlântico. Absolutamente nenhum tipo de impacto como está sendo colocado de mobilidade urbana vai ser causado muito pelo contrário. A demolição desse muro vai trazer a tranquilidade da mobilidade urbana. Todo esse caos que diariamente tanto os moradores do loteamento Miragem quanto os moradores do loteamento Vila do Atlântico. Em nota, a prefeitura afirma que a nova gestão assumiu o poder recentemente e que o assunto precisa ser melhor debatido, pedindo assim a dilação do prazo e propondo a realização de uma audiência pública para discutir o assunto com a população. Como o assunto é polêmico, a prefeitura preferiu convidar a população de Lauro de Freitas para participar de uma audiência pública no dia 20 de fevereiro às 19 horas no auditório da Faculdade Unime para tentar então chegar a uma conclusão final.